Muito buenos dias, hoje eu vou mostrar para vocês a nossa rotina aqui. Em um dia aqui em casa, teve muita coisa, teve médico, farmácia, papelaria, papelada, eu fazendo comida, mostrando para vocês um pouco da nossa rotina e o final inesperado que foi no pronto-socorro, nada mais nada menos. Continue aqui para ver tudo que rolou na íntegra em um dia, vivendo aqui na Espanha. Vou indo agora na papelaria, gente, uma hora esse cabelo, porque eu tenho que imprimir uns documentos que vamos... Ai, coisas do curso, algumas coisas daqui de casa que a gente tem que fazer hoje. Então, ai meu Deus, é pouco dia pra muita coisa pra fazer, né? Tem aquela papelaria aqui perto, ainda bem. Saí do médico, o que que ele me disse? Que eu estou com anemia, que não é nenhuma surpresa. Eu já imaginava que eu estaria com anemia, porque eu já tive anemia duas vezes antes. Na verdade, eu tive anemia na adolescência, tipo uns 15 anos. Depois, lá com uns 17 por aí, eu tive começo de anemia. Ano passado eu fiz uma analítica, né, que é um exame geral. E falaram que também eu estava com um pouco de anemia. Gente, eu não sei o que é um pouco de anemia. Ou tá com anemia ou não tá, né? Não me passaram nada pra anemia ano passado e obviamente piorou, né? Tô me sentindo mal. Continuei me sentindo mal. E é isso aí. E passou aqui sulfato ferroso, comprimido de 80 mg, um comprimido a cada dia por 30 dias. E hidroferrul, que é vitamina D, que minha vitamina D também tá baixa, só que esse é pra tomar cada semana, 4 vezes, durante 4 semanas. E é isso. Agora eu parei aqui perto de uma farmácia e vou ver se eu consigo comprar lá. Neves tem. Vou mostrar pra vocês. Esse daqui é o vitamina D, né? Que tem que tomar uma por semana. Eu vou tomar só uma por semana, mas eu já tinha comprado uma vitamina D ontem, que tem 2000 UI, que eu não sei dizer o nome, né? Mas é o mínimo que você tem que ter por dia de vitamina D pra você repor. Eu já sabia disso, eu encontrei uma assim baratinha, né, que acho que vai resolver um problema. Mas vou tomar por enquanto essa, né, porque o médico falou, toma essa e depois você vem pra gente fazer outro hemograma pra ver se resolveu ou não. Aí esse daqui, ó, que é o sulfato ferroso, que vem 30 comprimidos, ó, vem justo pra um mês. E eu tenho que tomar quando eu tiver de jejum. Com alguma coisa cítrica, ou suco de laranja, ou então suco de limão. Né? Como eu já tomo limão espremido todo dia de manhã, não vai ser um problema. Deixei o almoço pronto e não estamos nos casando. Nós fomos na prefeitura para fazer o empadronamento, que nada mais é do que o registro que diz onde você está morando. Eles fazem isso para controlar a população, controlar a quantidade de centros de saúde que tem na região, de hospitais, de polícia. Tudo isso é controlado através do empadronamento. Então é muito importante que, mesmo que você não tenha documentos, você faça. O estado da cara da pessoa, gente. Olha isso. Tá vendo aqui que tá tudo vermelho? Tá vendo? Aqui, aqui. Sabe o que que foi isso? Eu vi uma dermatologista no Instagram dizendo que óleo de melaleuca era bom pra secar a espinha. E como deu algumas espinhas assim, bem pequenininhas aqui no meu rosto,
aqui. Já tava meio que secando, né? Mas eu coloquei pra dar uma testada. Dormi anteontem. Com isso, ontem acordei bem, hoje acordei desse jeito. Aí o que é que tem que fazer? Esperar, né? Não tem outra coisa pra fazer. Quando der essa alergia, talvez seja também porque a melaleuca que eu tenho aqui em casa ela é pura. Ela não é mesclada com óleo de coco, com nada disso, ela é pura. Talvez tenha sido por isso também, mas, né, já fica a dica. Tentem não usar essas dicas de coisas pro corpo, assim, pra pele. Vocês veem na internet porque ó, como fica. E sim, gente, já troquei de roupa outra vez. Porque eu cheguei da rua com aquela calça, aquela blusa. E tava muito calor, né? Nossa, gente, cheguei passando mal de calor. De verdade, sim, passando muito mal de calor. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei e coloquei o short do pijama, né? Só que o short do pijama é pra dormir. Eu coloquei o short do pijama pra lavar, né? Porque pijama e colchão tem coisa que você tem que usar com o corpo limpo, né? Não dá pra você ficar usando o corpo sujo, que não rola. Aí, beleza. Aí, troquei, coloquei esse vestido aqui. Que é um vestido de ficar em casa mesmo, que ele é muito curto pra sair. Pelo menos pro meu gosto, né? Quem gosta, amém. E vou partir essa banana aqui, que é a banana da terra. Ó, ela já tá na geladeira, mas ela já tá ficando assim. Mas apoio que ela tá firme ainda, sabe? Tá bem boa. Não sei se eu vou fazer chips, não sei se eu vou fazer na frigideira, igual eu fiz da última vez. É que eu não sei, gente. Se você tem alguma dica pra fazer banana da terra que não seja frita, assim, um monte de óleo, deixa essa dica aqui. Porque eu não lembro de ter comido banana da terra no Brasil, né? Só comi aquelas bananas empanadas de churrascaria mesmo. E eu achei muito sem sal. Eu sei que no norte, né, Amazonas e tal, o pessoal costuma comer muita banana da terra. Mas aqui eu não tenho costume e comprei porque eu vi, achei maravilhoso. Falei, ah, é algo do Brasil, mas eu mesma não sei fazer. Então me deixem dicas. Não sei se vou passar um açucarzinho com canela em cima, não sei. E outra coisa que eu queria falar pra vocês é que, por que que eu cheguei passando mal? Eu cheguei mal porque tá fazendo muito calor aqui na Espanha, muito calor. E as pessoas que dizem que amam calor no Brasil, aqui na Espanha o calor é diferente. O calor é tão diferente que saíram algumas matérias de que algumas pessoas não, 360 pessoas até agora, de golpes de calor. Exatamente. Gente, eu nunca tinha visto isso, sério mesmo. Eu já tinha ouvido falar de, né, acontecer isso por causa do frio, né, hipotermia. Mas por causa do calor, não sabia. E aqui eles falam, né, golpes de calor. Que é quando o corpo da pessoa entra num calor extremo. Um gari essa semana aqui, né? Porque ele tava fazendo o trabalho dele, trabalhou de manhã, acho que foi, ou de tarde, tipo 2 horas quando o sol tá estralando. E chegou em casa se sentindo muito mal e veio, né? E gente, tá muito cuidado, muito cuidado. Aconteceu com o cliente do bar, até contei lá no Instagram hoje. Aconteceu com o cliente do bar também. Só que ele não chegou assim a ser nada tão grave porque levaram ele diretamente a urgências. E ele se recuperou, né? Mas tenham muito, muito cuidado, porque trabalhar aqui, andar pela rua, fazer alguma coisa assim, né? Que hoje eu saí pra fazer bastante coisa, fiz exame, depois fui na prefeitura, né? No ayuntamiento, como namorado, depois fui na farmácia, depois fui na papelaria de novo. Então, tenham cuidado, gente. Tenham cuidado, só digo isso. Vamos ver se ela atende. Watching today's video. For breakfast today, I'm gonna be making some Korean rice cake soup. I am feeling really out of it, so I'm trying to make some comfort food, something warm, simple, and tasty. Agora eu vou fazer a comida.
Né, não sei se meu namorado quer comer frango de novo, porque eu tô comendo só frango essa semana. Então, vou temperar um bife desse daqui, né? Se ele não quiser comer agora no almoço, eu faço na janta, no jantar. E vou temperar uma parte dessa daqui de frango. Ó, gente, eu comprei esse frango, que ele, ó, é frango inteiro, troceado, né, picado. E, ó, o quilo dele era 4 euros. Gente, achei muito barato. E ele inteiro, ó, deu 6 euros. E olha, tipo, bastante frango. Tem um, é uns pedaços bem grandes, ó. Não é grande, ó, o tamanho dos pedaços. Bem grandes pedaços. Só que uma coisa aqui dá um pouco de nojo quando eu ia comer frango assim as primeiras vezes. Porque, ó, o frango aqui vem com esses pelinhos. Tipo, eles não pelam o frango totalmente, sabe? Aqui eu peguei uma pinça, que está limpa, que está esterilizada, pra tirar os pelos do frango, porque, gente, dá muito nojo. Tirar com a mão não é a mesma coisa, né? Então, eu vou fazer isso daqui. O frango eu provavelmente vou fazer no air fryer, que está ali, que é um presente maravilhoso. Tienes rojo. A ver el resto de la cara. Sí, se te ha puesto muy rojo. Ya no te eches productos raros de por ahí. Si el día que te toca, te toca. No hay mucho que hacer, ¿no? Puedes poner todas las cosas para que no pase nada. Pero como te toque, la llevas jodida. ¿Qué tal la noche? Maravillosa la velada. ¿Te ha gustado el paseo? Mucho. ¿Qué hora es? A ver. ¿Puedo ir a dormir ya? La 1:20, venga, vamos.